Oi galera do Alternativa Nerd, mais um unboxing aqui no nosso canal. Essa é a box de novembro do Nerd ao Cubo. O tema é magia e eu confesso que eu já abri essa box. Ó, gente, essa é a box, parece um baú, é bem bonitinha. E veio exatamente assim, ó, eu arrumei exatamente do jeito que veio. Veio assim, com o spoiler ao cubo em cima. E vamos conferir. Esse itemzinho aqui é muito fofo. Quando eu vi essa caixinha, eu falei, Ollivanders. Já sei o que veio aqui. Assim. E sim, uma varinha mágica. Esse item aqui me lembrou um pouco os itens do Nerd Loot, mas é mais legal. Vou deixar aqui na minha mesa que eu vou fazer vários feitiços com ela. Isso aqui não. Olha que lindo. Serve pra isso aqui também, no calor. Ó, faz assim. Certo. E aí veio esse botão aqui da plataforma 9¾ do Harry Potter. Bem legal, né? Eu não sou fã de botão. Quem acompanha os meus unboxings aqui no canal sabe disso. Mas eu curti esse aqui. Veio essa baby look aqui, também para fãs de J.K. Rowling. E aí, curtiram? Mais um item bem legal pra quem curte roupa. Ah, meia parece que, por mais que a gente compre, sempre precisa comprar. Então eu curti, eu achei bom. Gryffindor. Aí galera, eles mandaram uma Mystery Box dentro de outra. Eu fiquei me perguntando o que será que tem nessa caixinha aqui branca. Não tem um indício. Depois eu vi que tem aqui uma etiqueta que entrega, mas eu não vi na hora que eu abri, então foi uma surpresa. E eu te dou 5 segundos pra pensar o que pode ter vindo aqui. Vai, pensa aí. Vamos ver se você é bom de chute. 5. 3, 2... Já sabe? Vamos ver se você acertou. Um copo. Mas não é um copo qualquer. Ah, um copo verde. Incrível. Só que não, é muito mais que um copo verde. Sério, eu fiquei chocada quando eu vi esse copo. Eu amo Yoda, sabe? Achei incrível, cara. Um copo do Yoda. Olha as orelhinhas, que lindo. Aí eu fiquei apaixonada porque eu sou muito fã de Star Wars. E o Yoda, sem dúvida, é meu personagem favorito. Então, cara, Yodinha. Eu vou usar muito esse item, fato. Só tem que tomar cuidado pra não segurar por aqui quando o copo estiver muito cheio, porque pode pesar e aí pode... Entendeu? Mas, cara, o copo do Yoda. Muito bom. Tô apaixonada. There is no try. May the force be with you. Eles fizeram um mistério, né? Eles colocaram dentro de uma caixa branca pra gente não ver. Ah, eu queria os outros dois também, né? São lindos. Mas o do Yoda é o melhor. Ainda sobre o copo do Yoda, ele é um item da Lude Presentes. A Lude faz parte do grupo Imaginarium. E eles estão dando um desconto de 20% para as compras acima de R$100 na loja virtual. Então, se você tá interessado, vai lá no lude.com.br e garanta seu desconto na primeira compra online, acima de R$100, até o dia 31 de dezembro. Passando o código UNBOXLUDENERD. Não perca tempo. Tem outros copos do Star Wars lá na loja virtual. Então, corre lá que a força te chama. Para fechar a box, outro item incrível. Eu sou apaixonada por mangá, então eu amei esse item. É o volume 1 do Full Metal Alchemist, saiu aqui pela JBC. E eu achei bacana que é uma edição de colecionador. Eu vi aqui, ó, Full Metal Alchemist, obra máxima de Hiromu Arakawa, está de volta em uma edição especial de colecionador. E aí vem falando um pouquinho aqui sobre a história. A indicação dele é acima de 14 anos. E... eu curto muito mangá, né? Diferente do Wish, que eu fiz a review, não sei se você viu, mas tá aqui, até rimou. Mas tá aqui na playlist Nerd Talk. Eu fiz uma review da edição completa de Wish. Mas Wish é um clima de romance, é outra vibe, a classificação é livre. Eu vou ler esse primeiro volume aqui
E quem sabe eu não trago a review pra vocês. Eu gosto de trazer review de coleção completa. Mas... gente, foi isso. A box, ela teve itens melhores, itens, sim, maiores, mais relevantes, né? Não ficaram mandando aquelas coisinhas bobas. Pô, também, né? Copo do Yoda, mangá Fullmetal Alchemist, a varinha mágica, recapitulando aqui, ó, a varinha mágica da Baby Look Always, a meia de Gryffindor, minha casa, e eu achei bem melhor que o Nerd Loot. O Nerd Loot fez a box magia também, só que a caixa veio vazia, vieram os itens nada a ver, assim. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido o unboxing. Posso dizer pra vocês que foi bem melhor que a edição passada. Fiquei bem mais satisfeita com os itens.